Bom dia, boa tarde, boa noite. Uma sugestão aqui para os amigos. Tenha um cantinho verde na sua casa. Você pode criar um cantinho verde do seu jeitinho, com as plantinhas que você gosta, com plantas medicinais, mas tenha um cantinho verde, você vai se apaixonar. É uma sugestão que eu dou para todos vocês. Beijo.